Boa tarde, galera. Eu vou começar a gravar vídeos mostrando todos os itens do jogo mobile Gangsta Vegas. Então, eu vou começar mostrando só os que eu possuo ao longo do tempo. Quando eu for adquirindo outros, eu vou mostrar. E vou mostrar só o nível 1 e o Deluxe, viu, galera? Ou seja, o especial e o nível 1. Porque o nível 3 não adianta, só é mais de vantagem, só a potência, a quilometragem nos veículos e dano nas balas das armas. Então, para você ver o formato do veículo e outras coisas, eu vou mostrar só o nível 1 e o Deluxe, porque o Deluxe muda a cor e enfim. Então vamos lá. Esse é o primeiro vídeo da série de vídeo mostrando os itens de Gangsta Vegas. Então vamos lá. Primeiramente, galera, sempre eu gosto de começar com os veículos, galera. Eu amo os veículos de Gangsta Vegas. Então vamos lá. Olha aí, galera, eu vou mostrar em um, nem que os vídeos fiquem curto, mas vou explicar para vocês. Esse aqui é o infiltrador nível 1. Eu possuo um dele. Ele faz 184 km por hora. E esse aqui 2.52. Eu não entendo. Esse 10.125 é de escudo, eu acho, né? Mas esse outro aqui eu não entendo, não. Acho que a aceleração dele, esse do meio, eu não sei. Munição ilimitada. Ele é a partir do VIP 4, porque eu tenho o VIP 3. Para você conseguir comprar ele, você tem que ter o VIP 4. E eu possuí ele aqui porque eu ganhei na caixa. Eu roletei a caixa e ganhei. Aí você escolhe aqui as cores que você quer. Enfim, essas cores aí, ó. Preto. Tá vendo? Enfim, essas são as cores dele que você usa. Essa é a cor original dele. Então, enfim, é 763.000 grana para entregar ele. É infiltrador nível 1, como eu falei. Aí dá uma rodadinha para vocês verem. Essa navezinha é muito boa, galera. Se você não possui ela, você vai lá na missão do E-Man, do ladrão de OVNI. Aí você vai conseguir pilotar uma dessa. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo de mostrar meus itens detalhadamente. Eu não vou andar na rua, galera, porque toda hora que for fazer um vídeo, aí eu entregar um itens para andar na rua, vai gastar muita grana, aí fica muito pesado para mim, né? Aí como eu tô mostrando a vocês aí, vou mostrar assim detalhadamente os itens, como eu tô mostrando aí, que são o infiltrador nível 1. Enfim, galera, não vou mostrar o nível 2 nem o nível 3, porque é a mesma coisa. A diferença de nível só vai mudar aqui na quilometragem, nesse escudo aqui e nesse outro aqui. A munição é a mesma coisa. Enfim, galera. Então, valeu, boa tarde e tchau.